Música linda! É, gente, o padre fez uma homenagem ao meu xará, né? Quase xará, Antônio Marcos. É, cantou. Quando ele fez essa música aí, ó, as nossas mamães aí devem ter lembrado com muita emoção, né? Música linda, muito linda mesmo. Gente bonita, eu quero mandar um grande abraço aqui, ó, pra dona, pra Maria Josiane. Ó, Maria Josiane de Recife! É, ó, um beijo no teu coração do padre Marcos. Vamos rezar sim pela sua família, viu? Maria Josiane! Ô, filha de Deus bonita! Ó, Maria, junto com você, eu convido agora o povo brasileiro, vem rezar com o padre, vamos pedir pela nossa família, vem? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. O padre convida você a rezar agora, levanta os teus braços, como o sacerdote também levanta agora. E nós vamos clamar juntos pela autoridade do nosso batismo. Senhor, o Senhor me confiou uma família, esta casa. Por isso, Senhor Deus, na autoridade que o Senhor me confiou, derrama, Senhor, aqui o Teu sangue precioso neste lugar. Abençoa, Senhor, reuni novamente a minha casa, segundo Teus preceitos, Senhor. Sim, Senhor, enviai o Teu Espírito Santo neste lugar, para que tudo aquilo que entrou nesta casa, que tenha nome de morte, trevas, inveja, ciúmes, ódio, rancor, toda confusão psíquica, falsas enfermidades, pelo poderoso nome de Jesus, junto com o Padre, no poderoso nome de Jesus, eu renuncio desta casa toda obra que veio do inferno, trazendo desavenças, mortes, vícios, promiscuidade sexual. Eu cancelo toda obra feita no oculto, onde tinha me colocado como refém do espírito das trevas. Eu renuncio no nome de Jesus toda ação diabólica que entrou dentro desta casa e clamo o livramento para os meus. Que os anjos do Senhor acampem ao redor desta casa, junto com o Padre. Abençoa, Senhor, a cada canto deste lugar. Abençoai, Senhor, as almas que aqui passam, moram, ou um dia entrarão. Que ao entrar nesta casa,
percebam a tua presença gloriosa e todo mal seja sucumbido. Termina com o Padre agora, junto com a Mãe, junto com Nossa Senhora. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia, retira-te, Satanás. Nunca me aconselhes coisas vãs, é mal o que tu me ofereces, bebe tu mesmo os teus venenos, porque eu e a minha casa servimos ao Senhor. E eu clamo a saúde para os meus, o livramento, e todos aqueles que forem passar por procedimentos e exames, seja tudo para a honra desse Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Gente bonita, o padre vai ler aqui um pouco mais das intenções, mas antes, se me permite, um recadinho do padre, né, também. Hoje logo mais, mas olha só, uma notícia talvez não muito boa para as pessoas que acompanham as missas do padre na paróquia, onde eu vou logo mais às 20 horas. O padre, eu vou fazer uma experiência de não transmitir, por enquanto, na paróquia Santíssima Trindade, as minhas missas às 20 horas que hoje nós teremos. Inclusive, vou levar aqui as intenções todas aqui, ó, tá bom? Coloco lá no altar. E a missa com bênçãos de cura hoje às 20 horas. Mas sabe por quê? Porque muitas pessoas, houve um aumento muito grande de pessoas participando pelo Face da página do padre. E muitas pessoas ali das mediações começaram a não ir mais porque começam a assistir pelo Face. Então agora eu vou parar o Face e eu quero que as pessoas voltem para o templo, sentir o calor desse povo. Então hoje logo mais às 20 horas a missa, quem é aqui de São Paulo pode ir lá direto. E você que está com vontade de conhecer a missa e a paróquia do padre, que é linda, hein? Vem para São Paulo, vem numa quinta-feira, faz uma caravana, vem para cá, amém? E olha só, segunda-feira que vem, tchan, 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 Padre Marcos e Eugênio Jorge. É, gente, Eugênio Jorge, um dos grandes músicos da nossa Igreja Católica. Vozeirão que ele tem, hein? O pessoal fala que ele é o nosso Tim Maia da Igreja Católica. O quê? Então você não pode perder. Segunda-feira no CTN, às 20 horas, Padre Marcos e Eugênio Jorge, ele vai trazer uma palavra para a família, hein? Não perca, tamo juntos aí. Vamos ver aqui antes do padre chamar o Merchan. O padre estava lendo aqui as intenções, né? Quer ver, ó, por exemplo aqui, ó. Padre Marcos, sua bênção. Eu quero pedir pelo fim da depressão de Rubens Fernando Ferreira, do Couto. Saúde, proteção, emprego para Alice Oliveira da Silva, Zuleide, e aqui quem está falando é a Zuleide Pessoa de Oliveira, tá? Saúde e proteção também para Minervina Oliveira Rego e Terezinha Helena. Então, vamos rezar por todo mundo aí, né, querida? O padre vai colocando sempre aqui as orações do nosso povo amado. E muita gente aqui, ó, não para agora. Tem gente ligando aqui também, ó. Gente, olha só, nosso programa já está se inclinando ao término dele agora nessa quinta-feira. Fica triste, não. O padre vai rezar mais um pouquinho para você, ok? Você anda muito triste. O padre recebe muitas mensagens. Padre, olha, está me acontecendo tantas coisas e eu não estou conseguindo administrar isso. Põe a mão no teu coração um pouquinho, junto com o padre. Senhor Deus, nós estamos aqui ao seu dispor, ao seu serviço. E como teu sacerdote, Senhor, eu peço, clamo e sei da tua misericórdia e o teu amor pelo teu povo. Peço de uma maneira especial, Senhor, por aqueles que sofrem, que estão perdendo as forças diante das batalhas, Senhor. Sim, ó Pai, que hoje eles possam receber a tua presença santificante de uma maneira toda especial e da tua mãe Maria também. Sim, Senhor, eu lhe peço como teu sacerdote, derrama, Senhor, a tua misericórdia para que esse contexto se transforme em vida, em alegria e em esperança. Junto com o Padre, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora
e na hora de nossa morte. Amém. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Quem como Deus? Ninguém como Deus. Repita com o padre: só Jesus salva. Só Jesus é o Senhor. Jesus, meu Senhor e meu Deus. Fica comigo, Jesus. Fica nesta casa, Senhor Jesus. Reina, Jesus. Glórias sejam dadas ao teu nome, Jesus. Eu creio, espero, confio em vós, Jesus. Amém, Jesus. Obrigado, Jesus, por mais esse dia de bênçãos e graças acontecendo na minha vida. Por isso, o padre também agora apresenta a Deus as águas juntamente com vocês e clamo pela intercessão da Imaculada Mãe Maria. Que todos aqueles que usarem desta água com devoção, respeito e amor possam receber a graça do corpo e da alma. Abençoe, ó Deus, estas águas. Tu que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. O padre também bebe um golinho. Amém. Gente bonita, antes da bênção final, mais um recado do padre. Ó, vocês estão espalhados pelo Brasil inteiro aí, ó, de norte a sul, leste a oeste. Quero te fazer um convite. Todos os dias de manhã, das 11 ao meio-dia, eu, Padre Marcos, também estou no programa da Rádio 9 de Julho, que é a Rádio Metropolitana de São Paulo, né? Rádio de São Paulo. E você que está aí, você pega lá o seu Play Store no seu celular e você pode abaixar o aplicativo da Rádio 9 de Julho. É isso mesmo, escreve lá. Lá no Play Store vai ter o campinho para você digitar. Digita lá, Rádio 9 de Julho. E você vai ter esse aplicativo no seu celular. E você pode acompanhar as orações do padre todos os dias, de segunda a sexta, das 11 da manhã ao meio-dia. E o programa tem um nome parecido com o nosso aqui, de propósito, tá? Tudo em comunhão com a nossa igreja aqui em São Paulo, que é Orando em Família. Então não perca, são orações fortes no poder, ok? Divulgue, baixe o seu aplicativo e divulgue para todo mundo e nos acompanhe. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Pela intercessão da Virgem Mãe Maria e de São José, seu castíssimo esposo, a bênção deste Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.